O Brasil teve hoje a primeira confirmação da morte por coronavírus. Além disso, testes estão sendo feitos em outros pacientes que também apresentaram a doença e morreram em UTIs. Vamos ver na reportagem de Pablo Mundim. A primeira morte causada pelo novo coronavírus no Brasil foi confirmada nesta terça-feira em São Paulo. O paciente, um homem de 62 anos, estava internado em um hospital particular e já tinha um histórico de diabetes e hipertensão. Ele apresentou os sintomas da doença na terça-feira da semana passada, foi internado no sábado e morreu ontem. O estado que...